Essa outra D20 aqui na equipe K. O pessoal aqui gosta de D20. O cliente chegou falando que a D20 tinha um barulho na traseira. A gente deu uma olhada nas buchas, tudo ok. As abraçadeiras, tudo apertadinho. Aí quando a gente deu uma olhada mais detalhada aqui nesse cilindro de emergência, que no meu pensamento ele serve para excesso de peso, ele travar o carro para o carro não rodar. Mas se alguém souber realmente a função desse cilindro, pode deixar aí nos comentários, viu, que eu fico agradecido. Tá quebrada a mola aqui, ó. Essa mola, ela tem uma ponta que vai aqui pro chassi, ó. Quando bota o peso, a carroceria desce, força a mola e trava e roda, entendeu? Eu acho que a função é essa, ó. Quebrou, ó. E tá, ó. Fazendo muito barulho. Agora a gente vai soltar a presilha aqui, tirar essa mola fora e ver se o cliente acha outra para substituir. É um pouco improvável, porque é uma peça que dificilmente ela é trocada. Aí pode ser que ele não acha para fazer a substituição. E é isso aí, pessoal. Deixa like, curte o vídeo e ativa o sininho aí, pessoal. Vamos se inscrever no canal.